Contamos en 3. Ela só tem convite que vem escondente. Quem tá presente? As novinhas ali, hein? Fica louco, nós joga pra gente. A balança e prelo. Vai com o bumbum, tá, tá. Vem com o bumbum, tá, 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 tá, tá. Swish, another one in the basket. Harrison Ford. Gracias. Thank you.